Oração poderosa a Iemanjá. Salve, estrela do mar, deusa poderosíssima, mãe e advogada de todos os que navegam no mar agitado da vida. A vossa valiosa proteção confia-nos. O vosso sequito de auxiliares, sereias, ninfas, caboclos do mar, para serem nossas guias, protetoras, consolo e alento durante as tempestades da vida terrestre. Refugia-nos, cheios de confiança e fé em vossa áurea e manto vibratório. Seja nossa guia, seja nosso farol, seja sempre nossa brilhante estrela divina que nos orienta, a fim de que nunca pereçamos, nem nos falte rumo da rota segura que nos fará desviar dos escolhos do mar agitado da vida material. Aceita a minha devoção humilde como símbolo de meu carinho e esperança, para que eu possa trilhar o meu caminho vital com a mente limpa e o corpo sem os fluidos negativos que possam dificultar minhas atividades. Assim seja e assim se faça. Amém.